Você já parou para pensar como um simples detalhe pode mudar o rumo do seu dia? Como no café da manhã em família. E às vezes, uma mãozinha pode facilitar a sua vida. Quer uma dica de brother? Conheça os rotuladores P-Touch. A sua vida vai ficar muito mais fácil em apenas 3 passos. Basta digitar, imprimir e colar. O acessório perfeito para escritórios, oficinas e para a sua casa. Tudo isso por um precinho que cabe no seu bolso. Rotuladores Brother. Organize sua vida. Organize seu mundo.